birthday to you. It's a very special day, only for you. Happy birthday to you. I wish you all happiness, dear my friend. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu tô suando, gente. Tá muito calor mesmo. Eu tava ali fora molhando as plantas e tá muito calor. Eu vou mostrar pra vocês, eu já tô começando o meu almoço, tá? Aqui já tem um feijão, tá cozinhando. Essas panelas estão limpas, que já acabei de lavar. Aí eu fui no ali no postinho de saúde, marcar um transporte, que eu tenho uma consulta amanhã, e já passei no mercadinho e comprei essas duas cebolas, e eu peguei também essa metade de abóbora, tava R$3, eu peguei também para fazer no almoço, e peguei essa bandejinha de frios, ó. Só que eu vou usar aqui só a parte do presunto e do queijo, que eu tô querendo fazer um pão caseiro. Não sei se eu vou conseguir, porque precisa amassar, né? E eu não consigo muito amassar, né? Por conta da mão. Mas mesmo assim eu vou tentar, tá? Eu só não vou mostrar pra vocês fazendo. Mas se ficar bom, depois eu mostro pra vocês. Aí aqui eu desliguei já o feijão, porque acho que já tá cozido. Eu tinha deixado de molho, né? E eu vou estar fazendo um arroz, né? Eu vou tirar um frango, não sei, alguma mistura para eu poder fazer. Só que era para ter tirado de manhã. E eu não sei. Ó, o trem. Tá tudo congelado. Eu vou tirar esse aqui para poder fazer, que é para assar. Não, melhor não. Vou fazer um franguinho. Ui. Vou fazer um franguinho cozido. Vou ver se eu consigo tirar, né? Porque eu congelei todo ele. Eu compro assim, ó, o frango inteiro e pedi para picar. Bom, eu tirei aqui, ó, uns pedaços já, não tava tão congelado, e deixei aqui na água, que eu vou temperar para poder fazer pro almoço, e eu vou descascar também essa abóbora, e vou tá lavando essa loucinha aqui do café para poder tá começando o meu almoço. Thank you.
Bom, já são 11h15, vou começar já a preparar o meu almoço. E aqui, ó, eu já descasquei abóbora, cortei. Aqui já tá o frango, tá? Aqui tem um alho, só que ele tava congelado. Aí como ele demorou, tá demorando para descongelar, então eu piquei aqui, ó. Aí eu separei aqui já para poder fazer o frango. Aqui tem uma parte pro arroz, outra pro feijão. E aí eu vou dividir a cebola também, ó. Eu dei uma pausa aqui porque acabou de passar o carro do peixe. Aí passa falando e passa tocando música, né? Como vocês sabem, aí acaba dando direito autorais. Então tá aqui, ó. Aí eu separei aqui uma parte de alho e cebola pro arroz, pro feijão, e aqui tá pro frango. E aí, como vai estar descongelando esse aqui, aí eu vou usar para poder refogar a abóbora. Aí o feijão aqui, ó, já cozinhou, só falta temperar. Esse feijão aqui, pessoal, tá com linguiça. Tá? Agora é só deixar ele ferver um pouquinho e tá pronto. Aqui eu vou usar essa mesma panelinha aqui que eu vou refogar a abóbora agora. Agora eu vou fazer o arroz. Eu coloquei só um pouquinho de azeite para fritar para dar uma dourada no alho e na cebola.
Bom, pessoal, eu já fiz o almoço. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui tá o frango. Bom, eu vou fazer um suco com essa goiaba aqui para a gente poder estar almoçando. Mas eu já vou finalizar o vídeo aqui para vocês e eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar. Mas é isso, gente. Então, um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo.